Olá, alunos, tudo bem? Então, dando continuidade aí à nossa disciplina de análise sensorial, na aula de hoje nós vamos definir alguns termos, falar sobre a percepção sensorial, sobre os estímulos que cada percepção sensorial gera, as características sensoriais, a função do analista sensorial, a qualidade e interação dos sentidos. Além disso, vamos falar sobre a avaliação da qualidade sensorial. Então, para a gente falar de análise sensorial, é muito importante a gente fazer a definição de alguns termos que nós utilizaremos ao longo de todo o percurso e aprendizado dessa disciplina, tá? Então, quando a gente fala aí do termo aceitação, tá? Ele é um termo que vai definir o ato de um determinado indivíduo ou população ser favorável ao consumo de um produto. Já a aceitabilidade é o grau ou a porcentagem de aceitação de um produto favoravelmente recebido por um determinado indivíduo ou população em termos de propriedades sensoriais. Então, aí a gente vai falar da porcentagem. Quantos porcentos de aceitabilidade teve esse produto, tá? Atributos são as características que a gente consegue perceber com relação a um alimento ou produto. O consumidor é a pessoa ou indivíduo que utiliza um produto. Essa utilização pode ser através do consumo, de comer, de usar, como, por exemplo, um ferro de passar, enfim. Degustação. Já é a avaliação sensorial de um produto alimentício na cavidade oral. Então, é o processo de provar um alimento e avaliá-lo, dar uma nota, né? Degustador é a pessoa que faz o teste de degustação ou a degustação. Discriminação. Discriminação é um termo que vai ser utilizado para diferenciar de forma quantitativa ou qualitativa, entre dois ou mais estímulos, produtos diferenciados, tá? Então, eu pego dois produtos, coloco um ao lado do outro e peço para que vocês avaliem aquele produto para saber o que vocês ou o consumidor espera ou acha daquele produto. Hedônico. É relativo ao gostar ou desgostar, é aquilo que eu gosto, tá? Eu gostei do produto ou não gostei do produto. Eu pulei aí equipe selecionada. Equipe selecionada é o grupo de julgadores selecionados. Então, eu tenho ali, eu seleciono um jogador devido à sua capacidade de avaliar um produto, tá? E aí, uma equipe selecionada são vários julgadores que eu fiz essa seleção. Julgador ou provador pode ser definido como o indivíduo que participa do teste sensorial. Então, qualquer pessoa que já participou ou participa do teste sensorial. Um julgador selecionado é aquela pessoa que foi selecionada e submetida a treinamentos para testes específicos. O julgador treinado... Gente, desculpa. Julgador selecionado é o indivíduo que foi escolhido, selecionado, devido à acuidade ou a forma com que ele consegue verificar e fazer análise, tá? O julgador treinado é aquele que foi selecionado e submetido a treinamento para determinado teste e produto. Painel. O que significa painel? Muitas vezes vocês vão ouvir falar nas análises. É a equipe de julgadores selecionadas, né? Ou escolhidas para realizar um teste sensorial, tá? Então, normalmente, é a equipe sensorial. Então, eu posso chamar de painel a minha própria equipe selecionada. Perito ou especialista. É o julgador que tem uma grande experiência com aquele produto e é capaz de realizar individualmente a avaliação sensorial deste produto. Preferência já é a expressão do estado emocional ou reação afetiva
de um indivíduo que o leva à escolha de um produto sobre outro. Por exemplo, eu tenho um sorvete da Kibon e um sorvete da Sábio. Vocês preferem o sorvete da Sábio ao sorvete da Kibon, tá? É um exemplo. Além disso, a gente tem a sensação, que é um termo que vai definir a reação fisiológica de um indivíduo resultante de uma estimulação sensorial. Então, qual é a sensação que ele tem, que ele percebe ao consumir um produto? Sensorial é relacionado ao uso dos órgãos dos sentidos. Então, o olho, a boca, o nariz. E triagem, normalmente, é um processo que a gente utiliza para seleção daquelas pessoas que querem fazer parte do teste sensorial. Então, eu faço ali um cadastro e, a partir disso, eu vou fazendo testes e fazendo a triagem para escolher os melhores julgadores, tá? Então, esses são os termos mais utilizados dentro da análise sensorial. A gente tem outros que, ao longo das aulas, a gente vai definindo, tá? E aí, a gente falou bastante sobre o julgador, agora a gente vai falar do analista sensorial. Quem que é o analista sensorial? O analista sensorial é a pessoa que trabalha e elabora os testes ou as provas sensoriais. Então, seria nós que estamos estudando como fazer esses testes sensoriais de acordo com cada produto, tá? Então, o analista sensorial, ele tem algumas funções, que é determinar o objetivo do projeto, determinar o objetivo do teste, selecionar as amostras. Lembrando que as amostras, a gente vai falar um pouco mais para frente, mas as amostras precisam ser sempre do mesmo lote, né? Ah, eu quero comparar lotes diferentes. Aí, tudo bem, eu pego lotes diferentes, mas a amostra que eu vou dar para o indivíduo A tem que ser a mesma amostra que eu vou dar para o indivíduo E, e assim por diante. Delinear o teste, que é desenhar, verificar quais os códigos que vocês vão utilizar, quantas pessoas que vocês precisam. Então, o delinear vai ser ali o planejamento do teste. Conduzir o teste é convidar as pessoas, estar ali no momento que as pessoas forem fazer os testes, identificar se as amostras estão sendo apresentadas de forma correta. Além disso, tem a função de analisar os resultados. Então, qual foi o resultado que a gente obteve? Então, essa é uma das funções do analista sensorial também. Além disso, uma das suas funções é descrever ou relatar os resultados. Então, eu obtive lá que 50% gostou do meu produto. Mas o que, que isso quer dizer? É viável fazer esse produto? Eu preciso melhorar alguma coisa? Posso continuar? Então, eu preciso entender esse processo para mim relatar esses resultados. Então, aqui é uma parte mais teórica, talvez um pouquinho mais decoreba. E aí, agora a gente vai começar a falar sobre as características sensoriais dos produtos alimentícios. Então, os alimentos, eles têm atributos sensoriais, tá? Então, a gente tem as características sensoriais, que são relacionadas à aparência, textura, odor e gosto, tá? E dentro deles, a gente vai ter os atributos sensoriais. Então, quando a gente fala de aparência, a gente tem os atributos como cor, brilho, tamanho, forma. No caso de textura, eu já vou ter as propriedades físicas, dureza, se é arenoso, se é mole, se é liso, se é rugoso. Então, isso tudo eu consigo avaliar através da textura. O som está bastante relacionado com a textura e ele tem características como, por exemplo, a efervescência, ruído ao mastigar. Um outro exemplo que a gente pode falar, sabe quando vocês abrem a latinha de cerveja, para quem bebe cerveja, claro, que faz aquele tch, né? A gente espera que faz esse barulho, porque se não fizer, não é legal. Outra coisa, a gente vai abrir um champanhe, né, no final do ano. Normalmente a gente quer fazer aquele barulho, pá, né? Não sei fazer esse barulho. Sair um pouco de espuma. Então, tudo isso são características sensoriais que vão interferir na qualidade do meu alimento, tá? E sempre lembrando que som e textura trabalham sempre em conjunto, tá? Se o produto é duro, ao mastigar, vai fazer um tipo de ruído. Se ele é quebradiço, vai ter um outro som que vai vir aos meus ouvidos, tá? Então, isso tudo vai influenciar aí
na qualidade do meu produto. Além disso, eu vou ter o odor, tá? Que está relacionado a milhares de compostos voláteis que a gente vai sentir através do nariz, tá? Então, normal, muitas vezes a gente não consegue sentir o cheiro só de colocar o alimento, às vezes a gente tem que balançar, às vezes a gente tem que dar uma apertada para a gente conseguir sentir esse cheiro, tá? Ou esse aroma, ou esse odor. Tá? Além disso, quando eu tenho também relacionado ao gosto, tá? Que vai ser, a gente tem quatro sabores básicos que a gente, ou gostos básicos que a gente encontra na literatura, e hoje em dia estão sendo estudados outros dois que têm sido incrementado aí dentro dos gostos básicos. Então a gente tem o ácido, o amargo, o doce e o salgado, que são os básicos, tá? E aí eu vou ter o umami e o metálico, que são esses que a gente tem estudado. Então, ácido eu vou encontrar onde? Em frutas cítricas, muitas vezes eu encontro em produtos fermentados. Amargo eu posso encontrar no chocolate, não o chocolate ao leite, mas o chocolate amargo ou puro, no cacau, no café. Alimentos que muitas vezes torraram demais, ficam amargos. Se vocês pegarem um alho, por exemplo, ele tem já um sabor adstringente, mas se eu fritar o alho, ele dá um gosto de amargo. Doce, isso, doce a gente pode ficar falando mil coisas, né? Então a gente tem aí, no caso do doce, a gente vai ter os bolos, os docinhos de festa, leite condensado, frutas, né? Salgado, mesma coisa, então alimentos que têm aí um gosto mais salgado. E um produto que representa muito é o sal de cozinha, tá? Então, ele é utilizado para salgar os nossos alimentos. A gente encontra muitos produtos salgados. O umami vai lembrar o sabor de sazon ou de peixes, tá? Ele está aí bastante relacionado com esse sabor. E o metálico, ele está relacionado com o sabor de carnes, sangue, entre outros. Ou que tem uma grande quantidade de ferro, como, por exemplo, espinafre. Muitas vezes a gente pode sentir lá no fundo esse sabor metálico. Tá? Além disso, esse sabor metálico também acaba sendo utilizado muito pelas pessoas que estudam esses produtos, esses alimentos, por causa de contaminação física ou química desses alimentos, tá? Então, por isso que muitas vezes ele também é estudado. E dentro das características sensoriais, é muito importante e necessário o conhecimento de outras áreas, tá? Então, quando eu falo de análise sensorial, eu não falo simplesmente do alimento, mas ela engloba outras áreas, como, por exemplo, a psicologia, a fisiologia, a química e a estatística. Então, a análise sensorial, através da psicologia, né, ou através do comportamento humano, percepção e motivação, eu consigo identificar o que eu preciso melhorar, mudar no meu produto. Além disso, as funções dos sistemas sensoriais, então, nariz, a boca, a laringe, a faringe, tudo que está relacionado com a parte do sistema sensorial pode influenciar aí na qualidade do meu produto. Além disso, eu tenho também as características da composição do alimento, que também vão interferir nas características sensoriais. Então, se é um alimento muito ácido, pode ser que muitas pessoas não consigam consumir porque não gostam de produtos ácidos, enfim. E aí a gente também tem a outra área, que é a estatística, que vai quantificar os resultados, né? De forma matemática, me dá dados matemáticos para eu avaliar e quantificar ali os meus resultados. Então, a partir daí, a gente vai ter o quê? A gente vai ter a qualidade e interação dos sentidos. Então, para eu ter uma qualidade no meu produto, eu preciso que haja uma interação dos meus sentidos e das características que eu comentei sensoriais, para que eu possa ter uma qualidade sensorial, tá? Então, quando a gente fala dos atributos da qualidade, eu posso subdividi-los em três atributos, que seriam os atributos qualitativos, que compreende o rendimento, então, quanto que uma porção ou esse produto rende. Qual que é a proporção dos ingredientes? Ah, tem 50% de açúcar, 5% de fruta, 10% de saborizante. Então, isso eu preciso entender. Então, o que que tem ali? Não sei se vocês sabem, mas quando a gente fala
do rótulo do produto alimentício, sempre do maior para o menor é a quantidade de ingredientes que a gente tem. Eu não tenho quanto que tem cada um, mas eu tenho, consigo ter noção qual é o ingrediente que mais tem naquele meu produto, principalmente nos industrializados. E aí vocês veem muitas vezes que um produto integrado, integral, não tem produto integral, tá? E aí a gente entra em outros méritos, como por que que se permite fazer isso? Por que que a legislação não barra, né? Então, isso tudo pode acontecer, tá? Além disso, a gente tem os pesos líquidos e drenados. Ah, professor, o que que é peso líquido e peso drenado? Por exemplo, no caso de conservas, tá? De pepino, de cebola. O peso líquido, tá? É o peso total ali daquela embalagem. O peso drenado só vai estar relacionado com ali, vamos supor, uma azeitona, só com os meus caroços de azeitona. O líquido é desprezado, tá? Então, isso tudo também interfere, porque às vezes eu tenho muito líquido e pouco produto drenado. E aí, às vezes, isso faz com que a qualidade do meu produto não seja aceitável. Além disso, eu vou ter os atributos de qualidade não aparente, como, por exemplo, informação nutricional, adulterantes. As pessoas buscam por saúde hoje em dia. É o que mais se busca, é o que mais a indústria, a produção, a área de produção de alimentos tem trabalhado. E aí, eu tenho uma informação nutricional ruim, mal feita, muitas vezes. Eu não informo tudo aquilo que tem o meu produto, eu não faço as contas de forma correta, isso tudo pode interferir nos meus resultados, tá? Na minha qualidade sensorial. E os adulterantes, é ter ali adulterantes químicos, físicos ou microbiológicos que podem atrapalhar aí a qualidade do meu produto. Além disso, eu vou ter os atributos da qualidade sensorial, que é medido e obtido através dos órgãos dos sentidos, né? No caso dos sensoriais, não, normalmente esse controle, né, dos atributos sensoriais, ele não visa tanto a proteção do consumidor. Na verdade, é um meio para que os fabricantes de alimentos determinem a preferência do mercado com a finalidade de obter um produto que satisfaça tais características e uma economia na sua produção. Então, ele quer ter um produto que chegue mais próximo do ideal para o consumidor, mas que eu tenha aí uma produção de forma econômica e que eu obtenha maiores lucros, tá? Os diferentes atributos, que foi esses que a gente falou, né, anteriores, os atributos sensoriais, que compõem a qualidade sensorial do alimento, são integrados no cérebro. Então, eles interagem no cérebro. E aí a gente tem a impressão global da qualidade do produto, tá? Mesmo que muitas vezes cada atributo é avaliado por um órgão do sentido. Então, para a gente ter a qualidade sensorial, que daí eu vou ter aqui nesse quadradinho rosa, eu preciso que haja a interação entre o homem, que vai sempre, a gente sempre precisa levar em consideração as condições psicológicas. Então, como se ele está motivado, se ele está feliz, se ele está triste. Vamos pensar, uma mulher de TPM, a gente pode fazer um chocolate que amenize ali a TPM, tá? Situações fisiológicas, sociológicas, étnicas, raciais. Então, por exemplo, um exemplo que eu posso dar. A gente tem, no caso, os adventistas, eles não consomem alimentos oriundos, derivados do porco, tá? Carne de porco, nada que é do porco. E aí, eu tenho um restaurante, tá? Numa comunidade adventista, e agora eu estou inventando de fazer esfirras com carne de porco. Posso fazer? Pode. Vou vender? Possivelmente não, né? E isso, querendo ou não, vai ser uma afronta para os adventistas, né? Então, isso eu preciso conhecer. Ah, eu vou trabalhar lá no país dos muçulmanos. O que que os muçulmanos comem? Então, eu preciso pensar nisso para eu poder desenvolver. E a qualidade do alimento, através das suas características físicas, químicas e estruturais. Então, eu tenho que pensar, ah, ele é duro, ele é mole, ele é ácido, ele tem muita umidade, qual que é o formato. Tudo isso eu preciso pensar, interagir esses dois para obter a qualidade sensorial. Tudo bem?
E, além disso, a gente tem como avaliar a qualidade sensorial. Para eu avaliar a qualidade sensorial, uma coisa que eu preciso levar muito em consideração é que a avaliação da qualidade sensorial, ela é considerada subjetiva. Por quê? Porque ela é feita por um indivíduo que pode estar bem naquele momento ou não, pode ser influenciado por fatores externos, fatores ambientais, fatores de conhecer o analista sensorial, entre outras coisas. Então, é subjetivo porque vai expressar o pensamento de um indivíduo, tá? Então, muitas vezes a avaliação da qualidade sensorial ela é considerada subjetiva. Mesmo utilizando os órgãos do sentido, tato, a visão, o paladar, o olfato e a audição, eu preciso, né, entender que cada pessoa pensa de uma forma e entende como bom ou ruim também de uma forma. A gente pode falar que cada cabeça é uma sentença. A gente tem até outros provérbios aí desse nível, mas que não convém a gente falar nessa aula, tá? E aí, quando eu vou fazer a avaliação da qualidade sensorial, além dela ser considerada subjetiva, ela tem algumas limitações, como a influência do meio ambiente. Então, o que que o meio ambiente está influenciando? Está calor, por exemplo, está frio, aí eu dou sorvete para a pessoa provar. Isso é uma influência do meio ambiente. Eu posso ter um resultado ruim, porque está frio naquele momento, tá? Estado de saúde do indivíduo, ah, ele está gripado, ele está com coronavírus, porque agora o coronavírus tira todo o sabor, o dor das coisas, né? Eu nunca tinha ouvido falar e nunca tinha visto um produto parecido com esse, então falta de pontos de referência também pode ser um problema, tá? Não tem com o que comparar. Um outro problema é comparar com outro produto ao invés de medir. Então, por exemplo, eu quero fazer análise de um refrigerante de cola. O que que a maioria vai fazer? Ah, eu gosto de Coca-Cola. Então, Coca-Cola para mim tem que ser assim. E aí eu comparo e não me faço a medição daquilo que eu estou dando para a pessoa provar, tá? E também uma outra limitação que pode interferir nos meus resultados de análise sensorial é a inclinação pessoal de gostar ou não daquele produto, de gostar da pessoa que está fazendo a análise sensorial, entre outras coisas, tá? Então, ali o que que a pessoa pensa sobre isso pode limitar aí o resultado e a avaliação da qualidade sensorial. E aí nós vamos ter a percepção sensorial, né? Então, percepção é o ato ou o efeito de perceber algo. Então, eu percebi que essa água está gelada. É uma percepção. É o reconhecimento dos sentidos de um objeto. Então, eu avalio um objeto através dos meus sentidos. O que que eu reconheço através dessa avaliação, tá? É a recepção de um estímulo, de uma sensação ou de uma intuição. A gente vai falar daqui a pouquinho sobre os estímulos, tá? Então, essa sensação deu uma sensação de saciedade, de prazer, de refrescância, por exemplo, menta, né? É um alimento que tem a menta, ele vai me dar uma sensação de refrescância. Então, intuição, ah, é doce, então é ruim, não faz bem para a saúde, então eu acho que é ruim, tá? E aí, uma coisa que é importante a gente entender é que a percepção vai acontecer quando o provador, o julgador ou o consumidor tiver a consciência da sensação. Então, eu gerei uma sensação nele e a partir disso eu percebo algo, tá? Além disso, o que que acontece com o ser humano? Ele guarda essas percepções e aí quando elas são mudadas, é que acontece a minha impressão. Então, eu tenho daí a impressão de algo e aí eu consigo definir o meu resultado, o que que é aquele produto, o que que ele me traz, enfim. Uma coisa muito importante, muito legal, na verdade, quando eu falo sobre percepção sensorial, é também da memória afetiva, né? Odores, sabores, muitas vezes nos lembram alguns lugares. Se eu falar aqui para vocês de chuva, né? Do cheirinho da chuva. Muitos de vocês vão lembrar da infância, de um dia que estava brincando de bicicleta e aí
Começou a chover, vocês tiveram que correr para cá. Então, a gente sempre tem algumas lembranças que vão acontecer a partir dessa percepção sensorial, muitas vezes ocasionadas pelo odor ou o sabor de algo, tá? Então, uma carne assada com batata. Muitos vão lembrar do jantar de domingo nos avós, que encontrava com todos os primos, né? E assim por diante. Então, isso também pode acontecer. E uma coisa também, né, que a gente vai entrar agora nos estímulos, o estímulo, ele provoca, né, uma irritabilidade ou uma sensação nos receptores, tá? Então, cada sentido, ele vai ser estimulado de uma forma diferente, num receptor diferente, que cada um tem o seu órgão específico, e aí eu tenho uma percepção específica. Então, quando a gente fala dos cinco sentidos ou dos cinco receptores, tá? Eles precisam ser utilizados para eu perceber um alimento e determinar a qualidade específica da percepção. Dentro disso, quando eu falo desses estímulos e esses sentidos, eu tenho cinco sentidos. Então, eu tenho visão, tato, audição, olfato e gosto. Dentro da visão, tato e audição, eu sou estimulada fisicamente para ter essa percepção. Então, visão, eu vejo algo, é um contato físico. Tato, eu relo. Audição, eu escuto. Então, é tudo características físicas. Agora, quando eu falo de olfato ou gosto, já é um estímulo químico. Por quê? Porque eu tenho ali, num alimento, eu vou ter os compostos químicos que formam aquele sabor e aquele odor. E a partir disso, eu vou ser estimulado através da parte química deste alimento, tá? Então, gente, essa foi a aula de hoje, a introdução, a parte 2 da introdução, né? Que a gente ainda está na introdução, vai ter mais uma. Quando a gente fala, então, da análise sensorial, é importante a gente entender que a análise sensorial faz toda a diferença, tá? Tanto no desenvolvimento de produtos como no controle de qualidade. A gente vai falar sobre julgadores e vai entender que muitas vezes alguns julgadores são expert e eles conseguem identificar situações mínimas na elaboração de um produto ou no controle de qualidade de um produto, tá? Espero que tenham gostado dessa aula, que tenham entendido. Se vocês gostaram, clica aí no joinha. Uma ótima aula para todos e até logo.